Yeah. Ooh, eyes, I'm not afraid to let go. You decide if you ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. Fala galera, beleza? O canal estava sem vídeos, porque os vídeos que estavam pronto estavam no PC e o PC queimou o HD aí deu uma desanimada com o canal, mas estamos de volta. Fiquem com o vídeo.